O que você acha de se engajar mais em suas atividades profissionais? Para isso, quero convidar você a realizar algumas reflexões, topa? Então, pense em uma atividade que você adora realizar no trabalho, uma tarefa que tenha significado e que dá a sensação de que o tempo passa até mais rápido. Pense nessa atividade, nas forças que você utiliza durante sua execução e também quais sensações ela traz. Como você acha que é possível criar essas mesmas sensações em outras atividades que talvez não sejam tão satisfatórias para você? É possível utilizar as mesmas forças? Pense sobre isso e coloque em prática.